Olá pessoal, a nossa conversa de hoje é com o Alan Neto e o Rodrigo Mendes. Eles são do grupo Guarapuava Adventure e a nossa conversa, como não poderia ser diferente, considerando o nome do próprio grupo, é sobre aventura. Vamos conversar, iniciar o nosso bate-papo falando sobre a caminhada noturna. Tudo bem, Alan? Tudo bem, Olá, tudo bem? Tudo bem? Rodrigo? Explica pra gente como vai acontecer essa caminhada. Então, Três luas maravilhosas, superlua, a lua lua azul. azul e ainda uma eclipse junto, Exatamente. né? Então, essa caminhada ela vai acontecer hoje. A gente vai sair do ginásio, né, do esportes, e vai até o Morro dos Frei, onde fica o Eremitério do Frei. Assim, quando a gente lançou elas, normalmente a gente faz caminhadas diurnas, né? E quando a gente lançou ela, a gente achou assim espetacular, porque a gente lançou 50 vagas e esgotou de uma hora para outra. Foi bem legal, bem bacana. Essa caminhada muito bacana eu já fiz, mas foi há muitos anos. Eu fui para fazer uma matéria. É em pleno Vale do Rio Jordão. É maravilhoso. Tem um emitério, né, Rodrigo? Isso. Daí a propriedade ali que a gente entra, né? Normalmente algumas pessoas vão de carro, mas normalmente a gente procura fazer a pé, né? Então sai ali do Joaquim, faz a caminhada em torno de 1 hora e meia, sobe, conhece o Eremitério e daí lá a gente vai fazer a contemplação das luas, tirar foto, a gente explica um pouco do local, explica os cuidados que a gente tem que ter com a natureza, com relação a não deixar lixo, não fazer queimadas, não fazer fogueira. Então assim, lá é um local que tem que pedir autorização para os proprietários para entrar, né? Então assim, a gente sempre vem, pede licença para o proprietário, fala, ó, vai tantas pessoas e a gente vai fazer o acompanhamento destas. Pois é, e daí em seguida você já tem um rapel, Isso, que é rapel. no dia 2, né? Isso, na sexta-feira, que é feriado aqui em Sim. Guarapuava, nós teremos o rapel, e o rapel vai acontecer no Jordão, né? No, desculpa, no, Na na Colônia, no, colônia. no, no, no município, na região do Jordãozinho. No Rio Pinhalzinho, Rio né? Piauzinho, isso, esse é o nome correto de se falar. Então, vai acontecer agora na sexta-feira. O Rodrigo está organizando, na verdade, até ele, como canionista, ele pode explicar um pouco melhor como que funciona, porque o pessoal tem muito medo dessa coisa de rapel, né? Será que eu vou É um cair? Será que esporte eu mais vou. radical, né? Será que eu vou cair? Vou me afogar? Enfim, então o Rodrigo que Rodrigo, mais. como que funciona isso? Então, Segurança segurança total? total. Então a gente tem a preocupação com cordas, né, para não ficar em pontos afiados, não cortar a corda, usar capacete, usar cadeirinha adequada para o esporte do rapel, né? É chamado canionismo, que é uma mistura de escalada com rapel, com técnicas de canoagem, digamos assim, porque alguns locais a gente desce dentro do leito do rio, então você tem que fazer a orientação por dentro do rio, desviando de alguns lugares que tem poços. Tem a água é turbulenta, então assim, a gente tem que fazer essa proteção. A gente chega, faz alguns lugares que é guiado o rapel, então a gente pega, faz um cabo guia, como se fosse uma tirolesa, a pessoa desce no rapel e não se expõe a esse perigo. Existem vagas ainda? Existem vagas ainda. A gente limita, né? A gente procura levar o pessoal também de van, né? Então assim, a gente vai sair da rodoviária, são 15 vagas. Então, daí a gente pode acabar abrindo mais vagas dependendo da procura, né? Então, Tem custo? Onde é que faz a inscrição? Como tem que custo. funciona? Tem um custo de R$ 95. Ele inclui o rapel, o serviço de guia, um lanche de trilha e a atividade do rapel e o transporte. Colocação dos E equipamentos, a alocação dos manutenção. equipamentos, né? Também. E a entrada na propriedade também. É uma propriedade particular. Então a gente repassa, tem um valor que é repassado direto para o proprietário. Então não fica pra gente. Esses valores que a gente cobra do rapel para manutenção, né? Eu acho que até isso, Cristina, desculpa cortar, eu acho bacana a gente salientar que a gente está vendo o interesse também dos proprietários de áreas aí, né, de áreas rurais, na preservação da sua terra, né? Quer dizer, é mais uma fonte de renda que ela pode ter, Sim, em vez de sim. explorar só na agricultura e outras explorações que você faz. Então, para eles é bem importante que a gente consiga levar turistas, né? E amigos também, né? Pois é, Guarapuava tem tanto lugar bacana, tanto lugar assim Eu vou te maravilhoso. falar uma coisa. A gente participa de vários grupos, de montanhistas, de mochileiros no Brasil inteiro. Então, o que que acontece? De onde você é?
Ah, eu sou de Guarapuava. Guarapuava. Ah, do lado de Prudentópolis. Quer dizer, Prudentópolis é uma cidade assim que eles têm todos, eles merecem, né? Sim, por todo o trabalho que eles fizeram e tal. Cachoeiras e tudo mais. Mas Guarapuava tem muito. Nossa Serra da Esperança é maravilhosa. Toda vez que a gente vai lá, e ela é virgem, entendeu? Quer dizer, de repente eu vou numa propriedade, é bacana, tem toda a estrutura, mas na Serra se vê muito mais coisa pois é, pura. É, né? E essa falta de divulgação, essa falta de articulação mesmo, acaba que municípios menores do que o nosso são a referência, quer dizer, como vocês acabaram de falar, né? Guarapuava ao lado de Prudentópolis, porque não Prudentópolis ao lado de Guarapuava, perto de Guarapuava. É, e a gente fala, tem Bituruna, que é bastante conhecida, tem muitas cidades que né, agora com o Contour, com uma associação que a gente está montando aí também, acho que o poder público está um pouco cuidando mais dessa nos ajudando a fazer essa divulgação, sabe? Eu acho que agora a potencialidade turística, principalmente nessa questão do turismo rural em Guarapuava, é muito ampla. É absurdo. Tem muito espaço, tem muita coisa linda nessa cidade. A gente, eu o Rodrigo está mais tempo que eu, mas eu estou há 2 anos só fazendo essas explorações. Então, eu, no mínimo a cada 3 meses eu encontro lugar diferente. Olha e só. De beleza pura e muito bonita, sabe? A gente vai explorando, vai andando e vai conhecendo. Pois é, Rodrigo, vocês fazem também escalada, boia cross, rafting, expedições, montanhismo, enfim, uma série de opções dentro do esporte radical. Isso. E isso vocês fazem dentro do município, vocês organizam em outros municípios, como que, então, acontece tudo isso? Bom, nas cachoeiras da região, né, a gente tem mais de 30 cachoeiras aqui, em um raio, digamos assim, de 30 quilômetros. Então fica bem, bem próximo, por exemplo, o Salto São Francisco, né, dá mais ou menos 40 quilômetros. Normalmente o Guarapuavano não conhece, né? Poucas pessoas vão lá e fazem a trilha, vão contemplar o salto, né? Então, sim, a gente faz, além de fazer aqui na região, a gente vai para... Já foi para o Pico da Bandeira, Pico Paraná, o Agulhas Negras no Rio de Janeiro. Então, assim, sempre estamos lançando uma novidade, né? A gente pega um local que quer visitar, quantos quilômetros? Reúne um grupo de amigos, divulga e leva o pessoal a conhecer. Pois é, e além dessa caminhada de hoje à noite, aí tem o rapel no dia 2, tem mais 2 programas, né? É, tem mais uma trilha que vai acontecer na Serra da Esperança, no domingo agora, e a gente já está programando algumas coisas também para o carnaval, vamos ver como é que vai ser essa trilha, porque o que acontece? A gente tem um pouco de dificuldade de divulgação. Normalmente são poucas pessoas que se envolvem, que gostam de fazer a trilha, e fica um pouco oneroso, digamos assim, toda semana vindo uma trilha diferente. Sim, então a gente sim. Sempre vai contrabalanceando isso aí, né, para não ficar pesado pro povo. Tá, e as pessoas que se interessam em participar de algum, né, desse tipo de aventura, como que elas encontram vocês? Através de WhatsApp, a gente tem na verdade tem um grupo Guarapuava Adventure, outros grupos que nós temos também, né? Mas eu acho que até se puder nos emprestar o teu canal de claro, comunicação, com certeza. Quem quiser chamar ali, a gente sim, né, pode deixar sim. O telefone, enfim, alguma coisa assim. Para fazer esse povo sair do sofá, vamos se movimentar, sair com da certeza. Internet. Acho que o Wi-Fi é bem legal, é bem bom, mas é bom a gente estar na. Pois é, eu moro ali no Jordão e toda noite, quando eu desço para casa, você percebe esse. Eu digo aqui, um grupo de vagalume, né? Que são os ciclistas e tudo mais, né? Então, Guarapuava é muito rica, realmente. Eu sempre costumo puxar um pouquinho a brasa pro meu assado, como diz o ditado popular, porque o Jordão, gente, ele tem uma potencialidade. Ele é muito lindo. Para vários tipos de esporte, não é explorado como exatamente, deveria. Exatamente. Né? E está aqui do lado da gente, né? Pertinho, custo gente, praticamente 5 quilômetros. 5 quilômetros. Custo praticamente zero. Começa descendo pela serra, né? Uhum. E a gente costuma sempre conversar com pessoas que estão indo para Gramado, né? Para aquela região lá. E não perdem nada, Guarapuava não perde nada, gente. Eu acho que isso é importante, a gente é muito exportador de turista. Justamente. E não é importador, o Rodrigo falou bem ali, a questão do Salto São Francisco, que é o nosso ícone.
tem um monte de gente que não conhece. Sim. Né? Ou assim, até tem a trilha que se desce lá, que é espetacular você chegar ao pé da cachoeira. Então, eu acho que acontece muito disso. A gente exporta muito e, né, quer dizer, a pessoa que vai para outro país, para outra cidade, para outro estado e não acaba não conhecendo o que a gente tem. E a gente mesmo sai, né? E é importante que a gente saiba pra gente poder falar. Com certeza. Porque daí, onde é que você mora? O que que tem? Ah, tem um lago. Né? Não é só isso que tem em Guarapuava. Tem muitas outras coisas. O boca a boca é a melhor propaganda. Né? Com certeza. Principalmente a partir do momento em que você participa. Então, sim, você acaba sendo referência para os amigos e tudo mais, né? E como que surgiu a ideia desse grupo, de vocês se reunirem num grupo? Então, o grupo, até o Rodrigo vai poder falar melhor que eu tô só 2 anos no grupo. Mas já é um tempo bom. É um tempo bom. Mas é um grupo de amigos, né? Pessoas que conheciam já boa parte das belezas naturais. Até você falou em torno de 30 cachoeiras, mas parece que está catalogadas 82 cachoeiras. Nossa. No município de Guarapuava. Então, é muito. É muita queda, muita coisa bonita, entendeu? Então, esse grupo de amigos se reuniu para contemplar, para poder conhecer. Ah, poxa, eu conheci esse lugar, vamos lá, entendeu? Uma coisa para pegar o domingo, sair de casa mesmo, né, para fazer esse trabalho. Até eu quero dizer que o nome do Moacir Cruz, né? Sim, que o Moacir, nosso amigo, um abraço pro Moacir. Ele a gente chama ele de presidente, então é o presidente. Ele sempre está nos provocando. Tem a Dila, que é o setor feminino que cuida tudo lá, e o Bruno, que hoje está cuidando de toda essa parte de como dizer, das viagens e tudo mais, né? Ele conhece muito também, né, a cientista ambiental, então é bem importante. Mas, Rodrigo, por favor, você que conhece mais, participou mais. A gente iniciou se reunindo, né, para contemplar, como o Alan falou, aí acabamos adquirindo equipamento, comprando corda para fazer rapel. O Moacir Cruz, ele é militar aposentado, sim, já tinha um conhecimento, uma bagagem, acabou repassando. A gente chama pessoas especializadas para fazer curso aqui na região, para a gente se capacitar, para estar levando o pessoal a conhecer com segurança. Então, a gente foi fazendo o curso, daí vamos fazer escalada? Como é que faz? Pegava pessoas ali que tem mais tempo, tem uma bagagem boa para passar. Começa a praticar. Tem o boia cross, podemos descer o Rio Jordão. Vamos experimentando. E assim, e sair para fora, por exemplo, olha, vai para Tibagi, lá é muito conhecido o rafting. Vai lá, faz um raft. Opa, acho que nossa região tem um potencial para fazer essa atividade. Então a gente chega, acaba implementando, vê várias ideias de vários lugares, que é bacana, e a gente monta aqui. Que, por exemplo, Gramado é um lugar que foi criado, né? Sim, eles têm um, sim, tem toda uma fantasia midiática, né? Eles criaram, tem um nome pro vento, o Minuanos, né? Então, sim, eles criaram um local turístico. Eu acho assim, o que a gente tem aqui na região, nós temos todas as ferramentas, só falta o pessoal acreditar na região e investir. A região, gente, eu sou apaixonada pelo interior do Turvo. É lindo. O interior do Turvo é maravilhoso. Tem muito lugar, tem muita cachoeira. Tem Reserva do Iguaçu, a Reserva do Iguaçu tem uma memória do tempo da escravidão, assim, muito viva. Pinhão, a gente pode falar, sabe, de Faxinal, que é um lugar... Faxinal, que, maravilhoso. Céu, né? Tempo de Azaleia, aquilo ali é um show à parte. A gente participou de algumas caminhadas na natureza, que é promovida pela Emater. E a gente se encantou, simplesmente se encantou. Coisa que a gente nem imaginava que existia uma área rural tão bonita, com coisas tão bacanas. Assim, mas sabe? Existe, sim. Nossa região é muito rica. Muito rica, né? Pois é, meninos, então fiquem à vontade para voltarem quando quiser. Obrigado, por favor, usem e abusem do nosso portal, a gente está aqui realmente para divulgar o que existe, principalmente o que existe de bom em Guarapuava. Né? E a gente quer fazer o convite, quando você quiser, quer acompanhar vocês, sim, eu acho que é legal esse espaço que está abrindo, não é para o grupo, é pro turismo da cidade, sim, né? Sim. É pra cidade, quer dizer, eu acho que é bem, bem, bem importante. A gente agradece bastante mesmo, de coração. Imagine, eu que agradeço a presença de vocês aqui. E, olha, a gente recebe tanta pauta por dia que se vocês não nos provocarem, acaba passando batido, porque a gente não consegue dar conta de tudo, né? Eu sempre digo para alguns amigos...
que assim, eles entram na rede de notícia para ver alguma coisa, às vezes alguma tragédia, alguma coisa, tem muito disso na notícia, do jornalismo tem muito, mas tem muita coisa bonita para a gente ver também, para a gente poder divulgar. Então fiquem à vontade, para você, olha, que está aí em casa sem fazer nada e quer sair de frente do sofá, de frente da TV, a melhor dica para hoje à noite. Vai para a caminhada, apesar que não já tem... Já está esgotada, mas acompanhe de longe. Né? Se não der hoje, vai outro dia. Fique ligado na rede que a gente vai passar a divulgar essas atividades. Né? Tem o rapel, tem tanta coisa bacana, né? Então, fiquem à vontade e vamos curtir o que a gente tem de bom. Porque a natureza, gente, o universo é maravilhoso. Ele nos dá tudo o que a gente precisa. Basta a gente olhar para cima, né? Sim. Olhar para o lado, porque às vezes a gente anda cabeça baixa, né? Celular. Cabeça baixa, né? E vamos olhar para o céu essa noite, mesmo que a gente não consiga ver o fenômeno que não acontece há 150 anos e que só vai acontecer daqui, não lembro mais, mas parece-me que do, sei lá, se não lembra, Rogério, vai acontecer daqui muitos, muitos anos. Vamos olhar ou pelo menos sentir a energia desse da lua maravilhosa em dose tripla, gente. A gente vai ficando por aqui. Um bom final de tarde para você. A gente retorna sexta-feira, feriado. Então a gente retorna na segunda-feira com um novo entrevistado. Um bom final de tarde para você. E obrigada a vocês aí. E olha, gente, vamos sair em aventura aí para a vida, porque a vida nada mais é do que uma grande aventura mesmo, né?